Sabe o que é isso na tela? Carbonização no motor 4M41 da Mitsubishi. Pajero Dakar 3.2 2015. Olha a altura, a espessura dessa carbonização. Olha isso. Olha aqui. Essa é a tampa de válvula desse mesmo motor. A gente tirou para regular, trocar junto, regular a válvula, trocar o tensionador da corrente. Olha, fizemos esse serviço, uma revisão pós-compra nessa Pajero Dakar. Olha a suja. Nossa, olha isso aqui, gente. Você vai acompanhar um serviço de revisão pós-compra com descarbonização, regulagem de válvulas, troca do tensor da corrente, troca do óleo do câmbio automático, troca do aditivo do radiador. Uma revisão completa pós-compra desta Pajero após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão, falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso, e vamos começar mais um BDA 4x4, BDA, o seu canal de caminhonete classe A, sim, o seu canal preferido, o seu canal número 1, assista um vídeo e fique fã, como não ficar fã de um canal como esse, o canal de caminhonete mais amado do Brasil, o maior canal de manutenção de caminhonete do Brasil, e o mais familiar. E olha o que temos aqui. Olha o que temos aqui para a alegria do James White. É verdade. Uma legítima Três Diamantes. Casca grossa de verdade. Fazendo o caminho PDA de Compostela. Mais um inscrito nosso comprou a caminhonete. Trouxe para fazer revisão. Vai voltar com ela para casa. Mais um caminho BDA de Compostela. A pergunta que eu faço é: o que você está esperando para agendar o seu caminho BDA de Compostela? Senhoras e senhores, Pajero Dakar, magnífica. Sem, como é que é a palavra? Não é modéstia agora, não é modéstia, é nem abnegação. Falsidade também não é falsidade, não. É sem. Na lata. Pronto, na lata. Quando eu bati, cheguei agora, quando eu já estava aqui de manhã, falei, que caminhonete esteira. E o nosso inscrito comprou agora, tem um mês, ele falou para mim, tá impecável. Já levantamos, já olhamos embaixo. Vai ser uma revisão de 100 mil quilômetros, basicamente fluidos, nossa buchinha, amortecedor, pastilha. Básico, básico, básico. Sensacional. Sensacional. Mas vamos lá, se vocês querem ver, é a caminhonete. Certamente que sim. Vejam só que momento épico para a turma dos Três Diamantes. Duas caminhonetes que eu tiro o chapéu da Mitsubishi. A Pajero Dakar 3.2, que vai ser a estrela do vídeo. E temos aqui uma Triton 3.2 com a dupla Milionário e Menino Chinês. E a dupla Chocolatinho também, né? Que é M&M. Então pronto. Só tem dupla chocolatinho do BDA aqui. Olha lá, senhoras e senhores. Fazendo a revisão protocolo Águia. Certo? Tá aqui agarrado na orelha. Nota 10, né? Então, essas caminhonetes aqui, senhoras e senhores, essas duas. Essa aqui, digamos que é a SW4 da Triton. Netão, você sempre dá um jeito de colocar a Toyota em vídeo de Mitsubishi, né? Então eu não aguento mais isso. Tá bom. As duas estão aqui, ó. É a Station Wagon da Triton. Triton, excelente caminhonete. Aqui está apurada. É um refinamento da excelência da Triton. É ótima. 2015, ano belíssimo também. Certo? Como eu falei pra vocês, a gente vai olhar aqui, ó.
Olha lá. Vamos fazer a troca do fluido da direção, descarbonização, troca total de fluidos, lubrificantes, óleos e fluidos. Vamos limpar o tanque, vamos emperequetar. E aí, seguinte, nessa caminhonete, olha só, essa caminhonete aqui, o nosso inscrito vai deixar ela aqui pra gente trabalhar em cima. E nessa aqui, não, essa aqui é, se bem que essa aqui é só revisão periódica, né? Não é caminhonete de Compostela, é um veículo da cidade, vai fazer a troca de óleo dela aí, certo? E nessa aqui, a gente vai fazer uma BDAtificação. Ó, os aparelhos que a gente tá usando aqui na automecânica, o Altel, senhores, excelentes aparelhos, tá? Gostamos, tô gostando bastante, dá pra gente trabalhar tranquilamente. E inclusive você pode comprar aparelho Altel, fala que você pegou o telefone comigo, você vai ter um condições de pagamento e desconto, nota 10. Fala com o David, o telefone tá aí na tela e também na descrição do vídeo, David Altel. Fala com ele e fala que você pegou o telefone aqui, contato comigo e vai lá. Vamos lá, por que eu tô levantando ela, pessoal? Para mostrar para vocês a qualificação dessa máquina. Que máquina? Esse aqui, ah, só uma pedrinha, pensei que parecia que era um prego, né? Nosso inscrito, ele tá pensando em colocar uns pneus mais 50%, vamos dizer, meio a meio, que ele quer usar ela para fazer trilha, pescaria, nada pesado, coisa leve, certo? E aí, vamos fazer o seguinte, como ele vai deixar ela aqui, a gente vai levar para lavar, claro, beleza? A turma aí, sempre dessas dicas de, leva para lavar, né, então? Eu sei. Eu sei que tem algumas coisas, não faz por mal, né? Não faz por mal, mas enfim. A gente vai fazer a troca do... A troca não, vamos fazer a lavagem. Tá vendo essa mancha de óleo aqui? Sabe do que é isso aqui, senhoras e senhores? Isso aqui não é vazamento. Isso aqui é quando troca o filtro do óleo, bate o óleo aqui e fica aí pingando e fica essa lambrequeira aí. Então, se algum tomando Dimas e falar que na Hilux pinga, e na Tritão também, tá? Então não fala nada não. Vamos lá, ó. Também usa caixa G-Tech. Portanto, caminhonete, vocês estão vendo como ela está tudo nos seus devidos lugares? Tudo nos seus devidos lugares. Já tiramos o peito de aço aqui. Esse dia um cara me ligou. Tem uma pessoa aí no canal falando assim, Netoxi, não é peito de aço, é peito de plástico. E ele colocou peito de aço com dois S, né? Peito de aço. Aí eu pensei comigo, ele tá fazendo um brisket, né? Que brisket é o peito do boi defumado, né? Isso lá na pit smoke. O brisket não é o peito do boi. Então ele falou peito de aço. Então ele tá assando um peito. Porque era uma capa protetora, eu falei peito de aço. Tem gente que não sabe o que criticar, não é mesmo? Mas vamos lá. Então a gente vai levar essa caminhonete agora para lavar. Eu quero que vocês deem uma olhada nela aqui antes, como ela chegou aqui, certo? E como ela ficará após a BDAtificação. Vamos tirar o step fora. Eu vou fazer o seguinte até, já vou falar para tirar o step agora. Vamos levar ela sem o step para lavar em cima do step também. Cadê o menino chinês aqui? O menino mais chinês do mundo. Eu vou falar para ele já fazer isso, senhoras e senhores. Já vamos tirar esse step e vamos levar para o lavador sem o step. O peito dela já foi tirado. Para lavar, vamos tirar o step também. O step nós lá, a gente lava aqui. Aí vocês conhecem o protocolo de balanceamento? Cara, que exemplar. Que exemplar. Duas Pajeros Dakar magníficas. Formidáveis a conservação. Essa aqui também tem pedigree, certo? Ela é PO, pura de origem. Ou seja, o único dono, todas as revisões de concessionária, o dono dela anterior deu de entrada numa nova e deixou essa aqui lá. E o nosso inscrito foi lá e agarrou na orelha dela e fez um excelente negócio. E agora então, o que era bom vai se transformar melhor ainda. Vamos BDAtificar. Então é isso. Duas caminhonetes, elas são idênticas. A frente delas é idêntica, senhoras e senhores. A diferença, obviamente, que a Triton, ela tem uma... Tem uma, não.
A suspensão traseira é freio a tambor e é molejo. É o molejo na traseira. E a Dakar é freio a disco e molas e molas aspirais. Ele coisa mola redonda, essa molinha aí, ó, essa molinha redondinha aí, ó, que a rodeia assim, ó. Show de bola, senhoras e senhores. Então é isso. Apresentei para vocês aqui a troca de óleo ali e essa aqui 2. O impacto 1,2, né? Que eu só apresentei lá para vocês verem que é a mesma caminhonete. Se a gente olhar aqui, ó, a frente é igual, a porta traseira já não é igual, já dá para ver a porta traseira como que é diferente aqui, olha lá. A Triton tem essa curvatura elegante aqui embaixo e essa aqui é tradicional zona com. Então eu acredito que dá talvez a porta dianteira, talvez, não sei. Olhando a porta dianteira aqui, ou seja, da porta dianteira para frente é a mesma caminhonete, da porta trás, a coluna B para trás, aí são veículos totalmente independentes. Excelentes, certo? Excelentes. Dois mil anos depois. Senhoras e senhores, existem umas caminhonetes que você bate o olho e fala, que nave. Como eu disse para vocês, prestem atenção como essa caminhonete vai sair aqui da Águia Automecânica, vai para o nosso lavador. Acho que encontramos um lavador, aquele que fez um serviço na Trovoada, que vocês viram, fez um serviço de polimento e limpeza da Trovoada, até mostrei ele no vídeo. Foi lá que ele lavou por baixo. Olha como essa caminhonete ficou. E vou falar para vocês aquilo que eu disse naquela CW4 2009. Tá tão boa que não precisa pintar. Olha só, tudo original. Os selos, a marcação. Olha só as letrinhas brancas aqui no flexível do freio. Como eu disse para vocês, tiramos o step para lavar também por cima, onde estava o step aqui, estava tudo sujo, tinha até essa grossura de terra. Você sabe como é que fica o step, né? Acumula, vai acumulando terra, então a gente já tirou o step fora. O step está ali, vamos lavar, calibrar para depois voltar para o veículo. Que pajeraça, senhoras e senhores. Que exemplar sensacional. Vamos tirar o tanque fora, vamos ver como é que ele tá. O menino chinês já tá agarrado na orelha, já está fazendo aquecimento para agarrar na orelha ali, ó. Já tá nos preparativos para começar o agarramento de orelha. E ele vai agarrar na orelha, senhoras e senhores. Olha só, que é isso, gente. Olha aqui. Olha só, qualidade total, qualidade total, sensacional. Vamos dar uma limpadinha nos cantos específicos ali, uma coisinha, mas ficou show de bola essa lavagem aqui, hein? Show de bola. Vai mexendo no freio aí, tá, faz emperequetamento da pinça. Olha esse terminal. Olha esse terminal, olha só. Então agora vamos fazer o quê? Vamos começar pela troca de óleo. Vamos fazer uma troca total dos óleos, da parte de fluidos aqui. Certo? Câmbio, motor. Motor não. Câmbio, diferenciais, direção, trocar tudo. Depois a gente vai tirar tanque e descarbonização. Vamos mudar agora. Vamos começar pelo óleo nessa aqui, que acho que vai ficar mais prático. Vamos deixar todo trocado já. Aí depois a gente descarboniza. E baba de água, enfim. Troca as peças que tem que ser trocadas. Por exemplo, essas buchinhas. Olha o que tem pra fazer na caminhonete, senhoras e senhores. Tem isso aqui pra fazer, ó. Buchinha de bieleta. Certo? O que mais? Outra buchinha de bieleta aqui ressecadinha. Pastilha. Amortecedor. Coisas simples. Coisas simples. O exemplar tá... tá, olha, sensacional. Drenagem do óleo do diferencial dianteiro, senhoras e senhores, olha lá.
tranquilo, né? Queimado, assim, tá com aquela sujeira de uso normal, mas tá 100%. Claro, aqui no fio do azeite parece que ele tá limpinho, né? Mas aqui embaixo, ó, quando ele montou, olha lá como é que ele tá queimado, tá vendo? Sujeira normal. E o ideal, quando você troca óleo, é assim, ó. Dessa maneira, como é que ele... Porque é sinal que não tem nada errado com o diferencial, não tem nada errado com o seu câmbio, se for o caso. Agora, se você tira um óleo que está todo sujo, queimado, com pó de ferro, com água, você já estragou o componente. Aqui, com certeza, teremos um componente aqui por muitos dias. Eu fiz questão de filmar esse diferencial dianteiro, porque o diferencial dianteiro, geralmente, é a peça que entra mais água, entra principalmente da S10, se contamina mais. Esse aqui tá tranquilão, tranquilaço, 100%, beleza? Nota 10, né, senhores? Olha isso aí. Sensacional, hein? Fica, mano, né? Quanto mais eu olho, mais eu tô admirando ela. Então vamos fazer uma drenagem total aqui e cada caixa dessa caminhonete vai abastecer o óleo. Depois o óleo do câmbio, aí nós vamos checar, conferir os ímãs. Serviço Top Gun. Meninos chinês. Olha aí, olha a cor desse óleo da Repsol, senhores. Meninos chinês fazendo a troca. Olha só, ele estava limpando o suspiro. Esse menino chinês, eu vou falar para vocês, hein? Olha aqui, suspiro limpinho, para não dar vazamento. Olha lá, ó, abasteceu. Tá sendo fio de azeite ali, tá vendo? É aquilo que eu expliquei em vídeos para vocês. Esse fio de azeite você coloca para você ter certeza do nível. Não, ainda não, né? Ó, tá vendo? Não tá no nível ainda. Parecia que tava, né? Não, é só aquelas gorfadinhas que vem para fora. Por isso que é sempre bom deixar o fio de azeite para você ter certeza do nível. Vocês acompanharam agora aí o que eu falei, que eu já ensinei sobre o óleo dar uma gorfada. É isso aí, ó. Agora tá lá, ó. Um fio de azeite. Tá um fiozão de óleo de soja aqui agora, nem de azeite. Aqui é um fiozão de banha de porco, China, que você tá saindo aqui agora. Mas é melhor assim. É preferível assim pra acertar o nível, beleza? Não tem problema, senhoras e senhores. Agora lá, agora a cor desse óleo é linda, né, cara? Olha isso aqui. Então, uma bomba pro diferencial, uma bomba com essa transferência, uma bomba pro câmbio, uma bomba para óleo. Você que já conhece a oficina, cada óleo tem uma bomba. O que é a natureza de funcionamento de um componente, né? O câmbio automático, como vocês sabem, ele trabalha sob fricção, pressão. Peças em contato umas com as outras, recebendo direcionamento de fluxo da dinâmica dos fluidos do fluido automático dentro do câmbio, ao qual determinada peça entra em ação. E a ação justamente é o atrito. Uma caminhonete como essa, olha como está o óleo do câmbio, senhoras e senhores. Veja como está o fluido do câmbio. Impressionante, né? Olha os ímãs ali. Deixa eu pôr o ímã ali em cima. Deixa eu colocar esse ímã em cima. Olha aqui. Deixa eu pegar aqui. Vamos colocar ali, ó. Vamos analisar o ímã agora. Deixa eu encostar aqui. Olha isso. Olha lá. Não tá nem mais vermelho. Impressionante, né, senhoras e senhores? Impressionante. E eu fico pensando, como que tem gente ainda que defende a não troca do fluido? É impressionante. Depois de tanto produto, tanto vídeo na internet, tanto conteúdo
falando sobre isso, ó, a caminhonete está com 124.711. Então eu diria, ela é 15,15, certo? 124.000. Então eu diria que essa caminhonete deve estar com esse óleo aí desde sempre, nunca foi trocado. Tem todas as características de ser um óleo que está aí originalmente, veio de fábrica. Mas vamos fazer o seguinte, vamos fazer um antes e depois aqui. Deixa eu mostrar para vocês como é que um cárter de câmbio automático sai do veículo e como é que ele vai voltar após o protocolo Águia. Antes. Eis o protocolo Águia de troca do fluido do câmbio automático. Olha o detalhe dos ímãs, senhoras e senhores. Olha isso aqui. Cada ímã devidamente limpo, higienizado, trocado. Trocado não, né? Limpo. Carte limpo. Junta. Removida. Parafusos do cárter higienizados, prontos para voltar. Filtro Nakamoto. Olha isso. Cárter lavado, pintado, higienizado. Olha aí. Como eu falo para vocês, mão de obra não se compara. A nossa forma de trocar de câmbio automático é essa aqui, certo? É por isso que nosso inscrito se deslocou de São Paulo até aqui, do interior de São Paulo até aqui, para fazer conosco essa revisão brutal. Olha como que essa oficina tá bonita hoje, senhoras e senhores. Eita, nós, glória a Deus por isso, né? Olha lá. Que vídeo de sabadão tem que ser surtidão, né? Então vocês têm que ficar olhando essas coisas tudo aí. Sensacional? Eu só posso falar uma coisa para vocês. Este é um verdadeiro serviço Top Gun. Diálise do óleo da direção. Olha lá, senhoras e senhores. Esse óleo todo em cima da direção já? Ou... Não, já é do câmbio. Esse é do câmbio, ah tá. Aqui tem um pouco de óleo de câmbio. Vai ser feita a diálise do câmbio ainda. Tem um pouco de óleo da direção. Aqui, ó. Os dois filhos de Dona Salete. Garrados na orelha. Fazendo a diálise da óleo da direção. Como vocês sabem, no protocolo Águia, o reservatório foi tirado. Foi limpo, lavado e higienizado. Recebendo essa groselha nova. O sangue espanhol. E o pequeno Samuel. Olha. Olhando esse óleo que está saindo ali, em comparação com esse que está entrando aqui. E você lembrar que Boris Burns já falou que óleo de direção não se troca. Você duvida? Escuta ele falando. Afinal, o fluido da direção hidráulica deve ser trocado de tempos em tempos? Não sei. O fluido dura eternamente. Aí, Boris Burns falando que óleo de direção não se troca. E é jornalista que... Que tem convidado, falado. Meu Deus do céu, gente. Eu acho que o Boris Burns, ele é a caricatura do jornalismo brasileiro. A caricatura. E o jornalismo brasileiro, a gente sabe que a credibilidade passa longe, não é mesmo? Uma pessoa do mundo que se diz, que se autodetermina, que se auto-se intitula do mundo automotivo e pregar a não troca do óleo da direção, aí você limpa aqui agora. Mas agora qual que é o segredo? É deixar fazer primeiro um litro ali, limpar bem o sistema. Limpar bem o sistema. Então, senhoras e senhores, óleo da direção, vocês viram a cor que tá saindo, a primeira gorfada ali. Agora como que já tá, certo? E aí você tem que conviver com isso. Aí você fala para um cliente de troca de óleo de direção, o cara fala que você quer vender óleo para ele que não troca, coisa do tipo. Olha lá. Os dois filhos de Dona Salete. Olha o olhar de menino chinês. O homem mão de funil.
Só pra elogiar. Claro que vai vir um Zé Frizinho e falar assim: ah, derramando. Olha lá, pequeno samurai riu ali. Que foi pequeno samurai que tá rindo? Você tava olhando aí, né? Então, senhoras e senhores, é impressionante você ver pessoas de jornalistas mentindo para a população. E a pergunta que eu falo, qual que é? Eu faço. Geralmente, quando esses jornalistas do Brasil, esse bando de picareta legítimo, criam fake news, eles têm um objetivo financeiro, escuso, sórdido, o interesse para ganhar algum lucro de alguma coisa. E quando um ser decrépito, como Boris Burns fala isso, ele não está ganhando nada de ninguém. Ele é só maluco mesmo? Será que ele é o pior de todos, que além de tudo é maluco? Só é maluco, estou ouvindo vozes, não troco óleo. Aí ele fala isso, maluco. Na verdade, todo jornalista, aquele que fala por ser maluco ou fala por interesse, são todos seres desprezíveis, verdadeiros pusilânimes. Bateria é um item que tem prazo de validade, todo mundo sabe. Ainda mais quando está assim, ó. 4/9/2020. Tá inchada. Tá pelo inchaço aqui, ó. Tá inchada. Ó o inchaço aqui, ó. Vem aqui, ó. E com vazamento de solução, olha isso. Muitas vezes o cliente nem percebe, né? Tá dando partida, mas de uma hora para outra o padre começa, pode parar da partida, beleza? Então a gente já tirou aqui a bateria fora. Já vamos lavar tudo aqui, vamos dar um talento, vamos colocar uma bateria nova, certo? O menino chinês ali tá removendo o reservatório do freio para lavar o reservatório do freio. Assim que ele tirar ali, a gente dá uma conferida como é que tá esse fluido de freio ali, senhoras e senhores. Olha lá, vamos tirar fora, vocês vão ver como é que tá o fluido e dentro do reservatório. Depois vamos ver como é que volta. Nota 10, né? Vou resumir em uma palavra, nota 10. Derrama. Olha aí, senhoras e senhores. Nossa, olha lá dentro. Olha o que é sujeira descendo do reservatório do fluido do freio. Olha lá. Impressionante, não é mesmo? Agora, menino chinês, filho de Dona Salete, vai agarrar na orelha. E vocês sabem, nós vamos começar a usar o ATE. Porque tem fluido de freio aí, senhoras e senhores, que tá. Eu acho que é água de batata. Que, pelo amor de Deus. É impressionante. Você coloca, dá problema com pouco dia, apodrece. Ele meio que apodrece, perde ação. Aquele ATE. O ATE. Olha que sujeira. O ATE. ATE, a marca de fluido de freio. ATE. Tem uma. Senhoras e senhores fabricantes, temos duas marcas, dois espaços para patrocinadores para o canal BDA 4x4. Nós já temos cabo amortecedores, Repsol lubrificantes, Bardal Pro Max, MG Freios. Este é o protocolo Águia de troca de fluido de freio. Senhoras e senhores, se eu falasse que esse reservatório aqui é novo, que não teve jeito de limpar, vocês acreditariam, não acreditariam? Tirando essa manchinha azulada que ficou aqui, ó, o resto tá zero. Olha lá dentro. Lembra aquela bom de borra que saiu de dentro? Então, agora, com o reservatório limpo, a peneirinha higienizada, a gente vai voltar a montar novamente lá no veículo e colocar o fluido novo, certo? Vamos trocar nas quatro rodas. Você começa pela roda mais distante do cilindro, depois você vem X nela, depois volta na outra, depois vem X. Vai fazendo assim até que saia limpo nas quatro rodas. Quando o óleo sair limpo nas quatro rodas, você faz mais um pouco e aí está trocado. Que aí você vai fazer tanto a sangria do sistema quanto a troca total do fluido.
Então você já coloca o fluido novo aqui, aquela sujeira. Se a pessoa... Não, agora você imagina, se você não lava o reservatório, aquela sujeira que vocês viram aqui, a gente colocar um fluido novo, ele empurra aquela sujeira para dentro da tubulação. Aí dá os problemas, senhoras e senhores. Essa sujeira não pode entrar na tubulação, ela não pode vir... Não, tira ela fora. Agora aqui vai ser só fluido novo que vai entrar aqui e vai entrar na tubulação do freio e vai empurrar o fluido velho, o fluido velho para as rodas. Entenderam o X da questão? Entenderam o pulo do gato? Vocês podem perceber que a troca de fluidos hidráulicos, quando é em mecanismos, quando freio, direção e câmbio, tem sempre o mesmo padrão de serviço: a limpeza primeiro, depois o fluido novo, para que a sujeira existente no sistema não vá durante a troca e contamine o restante do sistema. Entenderam? Show de bola, né? Aqui, falando nele, é ele aqui, tava do meu lado aqui, ó. Olha o que nós vamos aqui, ó. Tá aí, ó. Começar com 3. Se precisar, vai mais. Certo? Fluido de freio até. Depois que eu adotamos esse fluido de freio aqui, senhoras e senhores, DOT 4, acabou o problema de vazamento, de pedal borrachudo, de freio ruim, de oxidação repentina do fluido. Olha, o ATE. Olha a moral que eu tô dando pra vocês aí, hein? Cola em nós aí que é sucesso. Menino chinês, olha. Abastecendo o câmbio com sangue espanhol. É muita categoria, seus filhos. Olha a forma que ele movimenta esta alavanca. O celular na hora, meu filho, do vídeo. Tem que dar aquele confere pra ver quem que é, né? Por isso que eu já boto um toque pra cada pessoa já, pra mim saber quem tá ligando. Netão, e se não tiver o toque da pessoa? Então eu não conheço. Quem eu conheço tem um toque específico. E aí depois vai memorizando o toque, você já sabe quem tá falando já. Olha lá. Sangue espanhol, esse momento épico da manutenção automotiva, a hora do abastecimento dos componentes, dos fluidos vitais para o funcionamento da caminhonete. Show de bola, né, senhoras e senhores? Simplesmente sensacional, simplesmente totalmente demais esse momento aqui. Menino chinês abastecendo o câmbio agora, a direção vocês já viram. O freio, falar nisso, o freio, olha o freio lá no, do lado do câmbio, como é que tá lá, pronto. E agora o fluido é amarelinho, cor de ouro, ó. Sensacional, né? Olha ele aí. Agora é amarelinho, cor de ouro, tá vendo? Por isso que eu falo pra vocês, senhoras e senhores, qualidade não se discute, tá? Qualidade é prerrogativa para boa manutenção automotiva. Deixa o menino terminar aqui, depois nós vamos conferir a diálise. Qualidade é prerrogativa. Não discute se vai ter, se não vai ter. Ou tem ou não entra no jogo. Ou tem ou você não senta pra jogar na mesa do jogo, meu amigo. Porque na arena aqui do mundo real, sem qualidade, aí vira lugar, vira qualquer um, vira mais um. Tranquilo? Eu tô inspirado hoje, hein? Tô uma inspiração hoje, nossa. Tô falando cada coisa que tá até me emocionando a mim mesmo. Falar a verdade, né? Essa primeira gorfada... Eu dei uma gorfada. Sai tenebrosa, draculesca, transilvânica, né? Você viu como é que sai queimado? E agora vocês já sabem. Primeira gorfada, vamos abastecendo ali até que saia limpo. Aqui eu acredito que vai gastar uns mais de 15 litros, hein? Que depois que sai limpo, gente, você continua fazendo a lavagem, a diálise de todo o sistema, inclusive do conversor de torque. Vocês sabem que agora eu sou especialista em câmbio automático.
Sou não. Eu só fui fazer o curso de especialização, de aprofundamento em câmbio automático para melhorar o protocolo ágil de troca de fluido. Show de bola! Com essa agora são 15 litros para chegar nesse ponto aí, ó. Dentro do câmbio ali, e aqui o óleo que tá agora lá dentro, ó. Virou aí, senhoras e senhores. Agora tá limpo. 15 litros de óleo só para fazer a diálise. Agora vai mais uns 4 a 5 para acertar o nível, aquecer, enfim, fazer a parte final da troca do óleo aqui. Show de bola, né, senhoras e senhores? Nota 10 aqui, ó. Menino chinês foi marcando aqui, ó. 4, tal, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Menino chinês. Ridiculoso, sensacional. Esta represa é o tanque de uma Pajero Dakar. Vamos falar a verdade. Aqui é tanque para mais de metro, não é mesmo? E aquele mesmo, filho de Dona Salete. O menino mais chinês do mundo, desmontando o módulo do ali aonde concentra a sujeira no tanque diesel ali, ó, no módulo do pescador de combustível. Ó o tanque ali. Aí vocês já sabem, vamos dar aquela limpada e olha lá, olha lá. Então não lavou externamente? Não, não tinha sujeira externa ali, aquela terraiada, tá vendo? Tá tranquilo, então a gente já desmontou o módulo, agora vai só lavar de uma vez. Vamos só acompanhar agora aqui o menino arrancando o módulo e vamos ver a sujeira desse tanque. Que acreditamos ser original, com 124 mil quilômetros de sujeira acumulada. Olha lá. Diesel não falha, né, cara? Se tem uma coisa que é certeza, é que vai ter sujeira no diesel, não é isso? Olha lá no fundo. Impressionante, né? Vira. Olha aí. Olha lá. Então, é obrigatório fazer a limpeza, a lavagem de tanque periodicamente. É obrigatório. Tem que fazer. Eu sempre recomendo 100 mil quilômetros uma revisão como essa aqui. Uma revisão como essa, completar essa 100 mil. Essa aqui é uma revisão praticamente pós-compra, caminhonete com 124 mil. Então, tá show de bola. Beleza? A caminhonete aí, ó. Sensacional, né? O cárter do câmbio, olha lá como é que ficou. Vocês viram a troca de óleo? O cárter do câmbio. O tanque foi tirado, né? Tá ali na bancada. Estamos agarrados na orelha da revisão aí, hein? Ó, os pneus já estão lavados. O stepper, essa roda preta aqui já tá pronto, ó. Lavado para voltar veículo. Balanceado, calibrado. Os pneus também. É isso aí, senhoras e senhores. Caminho BDA de Compostela. Senhoras e senhores, veja aí, pequeno menino. Não, pequeno não, né? Esse é menino chinês, o grande menino chinês, agarrado na orelha do tanque. Olha ele conferindo lá, senhor. Olha o confere. Ah, menino chinês, hein? Olha a represa aí. Lavadinho, senhores, lavadinho, limpinho. Vamos ver lá dentro. Olha só. Olha só. Aqui, obviamente. Olha lá dentro a higienização.
aonde tem o... Olha lá. Aquele no canto ali é mancha, não sai mais, tá vendo? Então olha aí, seus. Eis o protocolo Águia de limpeza de tanque. A represa que é o tanque da Pajero Dakar. Agora vamos deixar ele ali no sol, umas 2 horas no sol ali, para dar aquela secada, evaporada, tudo. Aí volta pro carro, beleza? Aí volta pra caminhonete. Serviço Top Gun. Qual seria a explicação para um grau de carbonização tão alto como o dessa Pajero? Caminhonete bem cuidada, toda revisada em concessionária. Olha, não, olha a altura desse carvão aqui. Olha o diâmetro do tubo. Olha por onde o ar está passando aqui. Vamos calcular aqui de cabeça o que? Tem 60% obstruído? 65% obstruído? Por carvão. Olha a altura isso aqui, gente. Olha o outro aqui. Também 60% obstruído por aí. Ou mais. Olha só os coletores de emissão como estão. Olha a TBI. Agora, esses dois tubos aqui estão assustadores, não estão? Vocês vão acompanhar a descarbonização dessas peças. Por que que uma caminhonete tão bem cuidada, tão bem conservada, com histórico de revisão concessionária, carboniza desse tanto? Será que é o óleo 530? Será que eu... Ou o óleo 1030 que usa nessa caminhonete? O pessoal usa o 1030 ou 530 na concessionária, não é isso? Não sei. Não posso afirmar aqui com certeza. Aqui está a tampa de válvula dela. Motor tá ok, vamos dar uma olhada depois do motor, ó, não tem borra por dentro do motor. Vamos trocar junto a tampa de válvulas, vamos trocar um tensionador da corrente e vamos regular as válvulas dela. Olha isso, vocês vão acompanhar esse serviço aqui com a gente, seus senhores. E olha aqui, impressionante, né? Vamos fazer o seguinte, vamos pegar esses dois tubos aqui, ó, vamos, não, esse aqui, ó. Vamos fazer o antes e depois da descarbonização? Então vai lá. Antes. Eis o protocolo Águia de descarbonização. Aquelas peças que estavam tomadas de carvão aqui, entupido. Olha como estão agora. Olha isso. Olha isso. Canos de bico lavados, higienizados, deixados de molho. Parece novo. Parece novo. Olha. Eu fico até sem palavras num momento como esse. Fico sem palavras. Todas as peças devidamente higienizadas. Olha só.
Agora essas peças vão voltar para a caminhonete. Foram lavadas, higienizadas, descarbonizadas. Sensacional, né, meus senhores? Sensacional. Olha isso. E se eu falasse que essas peças aqui são novas, vocês acreditariam? Não acreditariam? Essa aqui, essas aqui. Olha isso. Protocolo Águia. Mais um vídeo de sabadão. Como vocês viram, não terminamos o serviço 100% da Pajero. Não terminou. Vai ter a segunda parte nesse sábado que vem, beleza? Tá na baba de águia. Mas sábado que vem a gente confere então a parte final do serviço. Tranquilo? Então teremos no próximo sábado a baba de águia. Aí, sexta-feira, hoje estou gravando na quarta, que amanhã é feriado 2 de novembro. Na sexta vem o Luiz com a SW4 dele. E pega F1000. Então vai ter o vídeo próximo sábado, segunda parte da Dakar. Do outro sábado, o da SW4 com o final da F1000. É isso? É isso aí, beleza? Então vamos combinar assim, show de bola. E vamos começar já muito bem. Vamos começar muito bem. Sabe com quem? Com quem? Com quem? Com a turma dos malvidos! O Fufu! Quem quer comprar uma Maroc aí? O Fufu tá vendendo a Maroc. Quem quer comprar? Quem já percebeu que todo carro bomba, carro, caminhonete bomba, existem um tipo de coringa pra explicar a ruindade dele? Oh! É a manutenção que ninguém conhece. Quem já percebeu isso? Todo carro bomba, a culpa nunca é do carro, é a manutenção. Quem já viu isso aí? Agora, eu tô comprando esses motores de 3 cilindros e sua ideia. Quem teve essa de colocar uma correia dentada banhada a óleo? Quem teve essa ideia? E segundo a galera das concessionárias, nem com óleo original tá tendo durabilidade. Tá arrebentando correia, tá esfarelando. O que tá acontecendo? Gente, é uma péssima ideia. Correia dentada banhada a óleo. Já é uma péssima ideia um motor de 3 cilindros. Eu nunca vi funcionar direito. Né? Quem lembra lá, bem no começo do canal, eu falei que a Toyota não tinha, mas a Toyota tem um motor de 3 cilindros também. Inclusive, esse Toyota GR é 3 cilindros turbo, não é isso? É o quê? É isso mesmo, o Toyota GR, o Toyota Gazoo Race tem motor 3 cilindros, acredita nisso? Então, se a Toyota lançou, mas espero que a Toyota não tenha lançado com a goia dentada banhada a óleo, hein? Mas vamos ver o que o Fufu falou. O Fufu falou assim, ó. Eu jamais levaria qualquer caminhonete aí. Se o rapaz aí não entende de mecânica de Amarok e condena a caminhonete com as outras, não deve ser diferente. Ah, porque essa luz aqui não presta, tá disso ou daquilo, a culpa é sempre do carro, blá. É engraçado que todos que conheçam que é uma Amarok falam que o problema da Amarok se chama mão de obra qualificada. Quem acredita no Fufu? Eu não acredito. O amigo não acredita. O guincheiro não acredita no Fufu.
Eu não falei nada da Maroca. Eu tava falando da Hilux. Esse shorts aí. Assiste os shorts aí. Momentos raros como esse você tem que registrar, não é mesmo? Hilux andando de guincho. É o uso militar sinopense do Feliz Natal. Olha aí. Você tá vendo? Até o guincheiro falou aqui, ó. Que você... Repete aqui, pessoal. Você é uma Maroca. Maroca é campeão de bilheteria. Aí, ó. Eu tô falando. O guincheiro falando. Eu não tô falando nada. Eu só vim registrar esse momento que é difícil você ver uma Hilux parar. Por causa disso. Sabe qual que é o problema dessa aqui? O de sempre. Bico. É bico. Já falei com o cliente, é bico. Então vamos resolver esse problema do cliente aí. É bico. Beleza? Mas vocês viram o cara falando, e quando eu digo pra vocês, comprem Hilux. Vocês ficam duvidando de mim, agora vão me chamar de riluqueiro, né? Olha o meu boneco que eu tô usando, olha o boneco que eu tô usando aí, ó. Como é que eu sou riluqueiro? Aí esse short, com a Hilux no guincho, eu falei, olha gente, olha que raridade, Hilux no guincho. Olha, Hilux andando de guincho, tirando onda, principalmente pro Dimas e pro W97. E aí o cara, aí o guincheiro falou, não, se fosse a Maroc, era campeão de bilheteria. Aí teve um escritor que falou assim, ó, minha Hilux tá, é não binária, é trans, é Maroc trans, só vive no guincho. Tem um comentário sensacional, o cara falou de jeito. E eu falo, cara, todo carro ruim, todo carro bomba, cai nessa desculpa aqui da mão de obra qualificada. Vocês já viram isso? Tem mais um, esse aqui é o Didi. O Didi! O Didi! A Maroc só dá guincho porque o dono leva em profissionais que não sabem trabalhar. Aí fica a culpa no carro. O Luciano Soares, os parentes dele compraram a Maroc e pegou fogo! Pegou fogo! Cara, e 4 likes. 4 likes já é formação de quadrilha. Aqui já é formação de quadrilha dos malvinos. Gente, eu não tô falando que é boa ou que é ruim. Eu tô falando assim, que a Hilux é boa, é a Hilux. Isso eu garanto. Então, você é riluqueiro. Então, gente, eu não sou. Eu não sou. No dia que vocês viram quinta-feira de manhã... Sou? Não sou, não. Na quinta de manhã eu botei um outro short da mesma Hilux do chegou no guincho. Funcionando todo estrupiado. Vocês viram esses shorts? Não sei se eu coloco ele agora. Vou colocar também. Coloquei domingo de quinta de manhã, vou colocar ele agora de novo na Hilux. A mesma do guincho, como é que ela chegou aqui? Toyota Hilux 2014 de uso mais que severo. Uso militar sinopense. Dá uma olhada como está este motor aqui na frente de vossas senhorias. Módulo do biqueimado, colocamos o módulo de teste ali. Caixa de fusível totalmente tomada de barro. Essa caminhonete chegou no guincho, bateria precisando de carga e tem 2 bicos queimados. E a gente separou esses 2 bicos aqui. Será que ela funciona só com 2 bicos? Desse jeito aqui? Vamos conferir? Vai lá! De novo! Tá bom! Senhoras e senhores, a dona Hilux é impressionante, né? 2 bicos fora, somente 2 bicos nesse estado e ainda funciona. Se eu manter a aceleração, ela anda. Impressionante, não é mesmo? Olha que caminhonete, gente. Olha o jeito que ela chegou. Olha o bico. Olha o jeito que ela chegou. Até o Mix se espantou agora. Como que a Hilux chegou aqui? Chegou no guincho e funcionou ali. Não, mas só deu partida, não funcionou. Se eu deixar funcionando, vai continuar. O problema é que pode queimar o módulo de teste nosso. Entendeu? Pegou, gente. Pegou! Aí o cara... Vocês já perceberam? As bombas do nosso mercado... Não vou falar na realidade. Todas as bombas vêm com tal da desculpa da mão de obra. Que é uma mentira. É uma grandíssima mentira. Esse motor 3 cilindros aí. Por que nem na concessionária estão dando conta? Aqui em Sinop, ninguém... aqui em Sinop, a concessionária não pega. Não pega. Eu sei de Amarok que foi para a concessionária... Ficou lá 5 meses, devolveram o carro pro cliente e não deram conta dele, mandou ele sumir com a caminhonete. Ah, vai entrar na justiça. Que entra, fica 20 anos brigando por causa disso. Daqui 25 anos você recebe 2 mil.
reais de indenização? Quem melhor para saber de mecânica de Amarok do que a concessionária? E por que a concessionária não resolve? Então, gente, toda vez você vê, é sempre essa desculpa. Não sabe, gente. Existe mecânico ruim? Existe. Mas por que o mecânico ruim, ele mexe a lupa e não dá problema? Por que o cara sabe mexer com a Lisa, mas não sabe mexer com a Amarok? O gol. Por que o gol, não esses últimos gols, os guerreirão da vida. Por que aqueles carros, o Palio, esses carros, como mexia? Aí quando você parte para outra linha, mais xing-ling da vida aí, mais perlouvado, Messier, Le Bourget, Messier, e que fala italiano, dá um monte de zebra. Pior que o Palio fala italiano, né? Mas é bom. A estradinha é boa. É impressionante. Impressionante. Então, senhoras e senhores, cuidado com as opiniões de internet. E o interessante é que eu não falei de Amarok. Quem falou foi o Guincheiro. Eu só fiz a graça que era a realidade da Hilux do guincho, e o guincheiro falou. Se fosse a Amarok, era que eu me meteria, eu não disse nada. Ô Fufu, não vem aqui não. Se você sempre parece que eu jogo pedra em você. Fufu e Didi, não vem aqui não, que não joga pedra em você. Eu, amigo. Huberto, Netão, seguindo seus conselhos, já troquei discos e pastilhas. Me ajuda com a investigação. Meu Hilux 2014 não dá balanceamento fora na dianteira. E mesmo balanceando local, ela dá uma leve tremida 100 por hora. O que pode estar empenado? Beto, infelizmente, cara, aí temos um problema de vibração em Hilux muito, muito, como é que eu vou dizer, misterioso. A gente não conseguiu, ainda não descobriu um ponto exato. Já peguei Hilux com vibração aqui, cara, foi preciso trocar cubo, disco, pastilha, rolamento da manga de enche ali, rolamento de agulha do diferencial dianteiro. Eu faria o seguinte, eu troquei os dois rolamentos de agulha dela. Vai na concessionária, compra dois rolamentos de agulha, tem vídeo no canal aí, compra os dois retentores, dois rolamentos e troca ali, certo? Pode ser, lembrando, se não parar, o nome é seu. Pode ser, certo? Mas a Hilux tem esse problema, essa vibraçãozinha mesmo aí. Uma pergunta, o pneu que você está usando é BF? Se for um pneu BF, eu tenho quase certeza que o problema está no pneu, certo? Ele não dá um balanceamento 100% nesse ano de Hilux, por incrível que pareça. Até a minha 2014 era assim, a flex que eu tinha, 14, 15. Então, cara, se tá uma leve tremida, infelizmente vai ter que conviver com isso. Aí, Netão, tá vendo? Eu digo pra vocês a verdade, gente, eu não tenho. E olha que eu já falei com o mecânico de concessionária, o gerente da Toyota aqui, o gerente da Toyota de Cuiabá, que é um amigo meu. Já falei com o mecânico de Toyota de Dourados. Eu falei com tanta gente e ninguém sabe o ponto exato. São vários fatores. Um, o que eu falei? O pneu girar na roda. Às vezes numa freada o pneu gira na roda e desbalanceia. Você freia, ele gira na roda. Entendeu? Então, tem que ver isso aí. Como é que você virou na roda? Pega um giz, faz um risco do pneu e na mesma reta assim, ó, faz um risco da roda. E vai dar uma andada. A bandada de alguns quilômetros, depois volta e olha, o risco tem que ficar coincidindo ainda. Se por acaso o risco sair um pouquinho para lá, um pouquinho para cá, é porque o pneu tá girando na roda, aí você tem que desmontar o pneu, passar cola, para ele ficar firme no pneu, na roda ali, entendeu? Cola, aquela cola preta de borracha. Tá bom, Beto? Carlos Henrique, ele falou aqui, primeira coisa, o comentário é bem grande, peguei só a parte de baixo, mas eu resumi a parte de cima aqui. Ele falou assim, que gosta muito do canal, resolveu comprar uma Hilux SW4 por causa das dicas que eu dei, e ele comprou uma 1415, está fazendo toda a revisão da concessionária e maratonou os vídeos, tanto pós-compra, tanto quanto pré-compra para comprar, quanto pós-compra, ele olhou tudo e comprou uma nave 1415. E aí ele perguntou o seguinte: primeiro, a caminhonete vem utilizando óleo genuíno Toyota 5W30 sempre sintético. Agora, para os modelos mais novos, acho que 2020 e diante, por conta do DPF, está disponível 5W30 totalmente sintético. Pergunto, posso passar a utilizar esse último tipo da próxima troca, ou devo manter o padrão? E segundo, por favor, se puder produzir um vídeo sobre motor disparado, abordando as causas, como evitar e principalmente como agir na hora do aperto, se possível demonstrando o motor da Hilux SW4 a partir de 2013. Gratidão! Carlos Henrique, sim, pode, eu faria essa troca aí. Óleo sintético é sempre melhor. Eu trocaria sem olhar para trás ainda. Pode fazer. Quanto ao conteúdo do motor disparado, eu tô até devendo, né? Eu vou ver se eu comecei a produzir o vídeo. O que é produzir?
ver o que, que eu preciso para gravar aquele vídeo. E eu não tava achando o carro exato. Eu vou ter que fazer com a Garbosa. Vou ter que disparar o motor dela e desligar ele no sufoco. Netão, mas não faz isso, Netão. Eu vou comprar a Garbosa, Netão. Eu vou fazer com a trovada. Vamos ver o que eu vou fazer. Falando em Garbosa trovada, você compraria algo? O que, que você acha de eu fazer uma... Estou pensando duas coisas aqui. A primeira, revisar umas caminhonetes para vender, certo? Manual, câmbio manual, certinho. 2020 em diante, para vender aqui, com a garantia, com o selo Protocolo Águia. E fazer um evento, ou fazer um evento com elas, de rifa, esse sorteio virtual, tudo legalizado. Ou rifa, sortear a Garbosa trovoada. Mas a Garbosa não pode, né, amiga? A Garbosa é patrimônio do canal, né? É, a trovoada pode sortear? Não. Trovada, pode ou não? Né, Garbosa? A gente acabou de pegar, eu não fico nem um mês com a Garbosa. Só mês que vem, só ano que vem, a trovada. Nós viagem, volta e faz sorteio. O que você acha? Tem que fazer tudo. Ah, ele também não deixa nenhuma, então. Mas fala aí, qual que você preferia? Garbosa ou trovada? Só pra mim ter uma base. E fala se você compraria uma caminhonete revisada aqui na Águia. Certo? Um pouco acima da tabela FIP, por volta de 5% da tabela FIP, mais ou menos. Revisada, protocolo Águia. 5% mais ou menos acima da FIP. Você pagaria? Hilux ou S10? Você pagaria? Fala nos comentários aí pra mim saber. Cláudio, fala, Netão, tudo bem? Parabéns pelo trabalho, que como sempre, nota 10. Uma dúvida, olhando para esta roda de BMW, parece que tem uma trinca em um dos raios. Parabéns para o Cláudio. Ele ganhou o troféu Catapiolho. Netão, eu também vi a trinca e você não me deu parabéns. Parabéns pro cara que viu a trinca, eu não falei agora. O comentário primeiro que eu vi foi do Cláudio e pronto. Aí se você vê depois ou eu não vi o comentário, infelizmente são nossos ofícios, meu filho. É a vida de internet, algum comentário passa batido. Cláudio realmente estava empenado e a gente mandou arrumar. E ela apareceu num vídeo. Eu não lembro que vídeo que eu mostrei que ela tinha, que eu tava montando o pneu. Acho que foi o vídeo S10 da semana, não foi? Foi no vídeo S10 dessa semana? Este vídeo aqui? Este aqui! É no dedo do Miguel que tem que estar o vídeo. Fala nisso, o Miguel tá aqui, ó. O pessoal falou que tava com saudade sua, da pergunta do Sabadão. Não, não! Sim, tava trincado mesmo, parabéns. David Pedala. Netão, SW4 Hilux 2013, se trocar os bicos e colocar quatro novos originais das laranjas, ainda corre risco de queimar ou ficar igual a 2015? Abraço. David Pedala, essa Hilux branca da polêmica do guincho, ela é 14, queimou. Mas você viu o estado da caminhonete, né? Você viu o estado. Ele é mais resistente, não é inqueimável. Mas sim, se você colocar os bicos novos, vai ficar ótimo, porque o bico novo ele é atualizado, é melhor, o funcionamento fica mais macio, a caminhonete fica mais econômica, anda melhor, entendeu? Se você tá podendo, eu trocaria preventivamente, eu trocaria. Cleiton, um G, Cleiton. Netão, você disse que a troca do óleo do câmbio tem que ser trocada entre 50 e 80 mil quilômetros, dependendo do uso. Qual o tipo de uso mais desgasta o óleo? Beleza, Cleiton. Cleiton, no meio da manutenção existe algo chamado uso severo, que é determinado pelo quê? Pelo veículo não alcançar a sua temperatura ideal de trabalho, certo? Que é, você sai de casa, já dá partida, já sai com o carro, já pega um trânsito daqueles terríveis, ou anda e para, a caminhonete troca de marcha, às vezes nem troca de marcha, ou às vezes você está num trânsito, você dá uma aceleradinha, vai trocar de marcha, você pisa no freio, ela já volta novamente. Então, o anda e para da cidade é o que mais desgasta o carro como um todo. A melhor opção, o melhor uso de carro é rodoviário. Entendeu? É rodoviário. Então, uma caminhonete de uso rodoviário, 80 mil quilômetros, 60, vocês já viram aqui, tem dois vídeos aí, uma com 80, uma com 74 mil, o óleo estava ok. E óleo, e uso urbano, 50 mil. E uso severo, a hora que fizer necessário. Porque o uso severo, esses que eu estou mostrando aqui em Sinop, entrou água, gente. Se você trocou óleo câmbio ontem, e entrou água hoje, tem que trocar. Não interessa. Entendeu? Rapaz, acabou de acontecer agora aqui um carro de oficina.
uma pessoa que eu devo muito para ela, me ajudou muito quando eu cheguei, senão comprou uma caminhonete usada, do outro cara que também era considerado meu. Só que o cara, quando vai vir a vida dentro de carro, não sei o que acontece. A caminhonete tá cheia de problema. Ele fez uma revisão bem daquela, bem... Eu não vou falar que foi ele. O mecânico que ele escolheu fez a revisão de qualquer jeito. Gastou 700 reais na revisão. Falei, cara, 700 reais você não troca nem o óleo do motor aqui. Uma revisão nossa aqui, protocolo H, é mais de 700. E ele fez suspensão, um monte de coisa. Rapaz, resumindo. Aí eu fiz a revisão, pós-compra, quatro amortecedores, as buchas estouradas. Aí eu falei, ó, você botou trocar parte das buchas estouradas. Mas trocar você por causa de bucha? Troca só as buchas. Eu falei, eu vou trocar bucha, amortecedor. Uma pessoa que eu devo consideração, me ajudou quando eu cheguei aqui. Eu vou trocar bucha, amortecedor. Ele acabou de comprar o carro. Então você leva o carro daqui, tá sem o diferencial, tá sem tudo. Mola quebrada, amortecedor estourado. Tem até um short dela no canal, tem um short dela aí. Deixa eu botar short de novo, se você assistir esse short da caminhonete. Folga na bucha do amortecedor. Olha o quanto que o amortecedor se movimenta na folga da bucha. E ele não entra em ação. Um pouquinho menos, gente. Só... Vai lá, ó. Ó, agora isso aqui, ó. O amortecedor tá se movimentando. E ele não entra em ação, ó. Tá parado, ó. Certo? Um pouquinho menos. Olha lá. Ó o tanto que perde de ação o amortecedor por causa de uma bucha estourada. Mas nesse caso aqui, o amortecedor também já deve estar com a vida útil comprometida. Olha, olha, olha aí. Olha isso. Mola quebrada também aqui. Então a gente tem aqui um problema, aquele problema da folga. E a folga, quando tá assim, que faz as peças quebrar na suspensão. Que aí com a hora, com essa folga, ele pode dar um soco e quebrar. Beleza? Então é isso aí, ó. Folga no, da bucha do amortecedor da Hilux. Essa caminhonete desses shorts aí, ó. Tá desse jeito. E foi revisada. Faz 15 dias. Revisada. Desse jeito. Falei, cara, esse jeito não trabalha aqui. Não, que não sei o que, que isso é igual concessionário. Falei, não, sou não. Sou mais caro que concessionário e sou melhor. Falei pra ele. Não, então tira o amortecedor que eu vou testar. Eu falei assim, cara, você vai testar o amortecedor? Você vai levar pra quem? Pro padre ou pro pastor testar? Não existe máquina de testar amortecedor. Não, que eu não vou ver, tem ação. Falei, cara, o amortecedor tá com 100 mil quilômetros, bucha estourada. Você vai deixar? Você aceitaria comprar um carro com 100 mil quilômetros, com amortecedor com a bucha estourada? Se o mecânico de confiança fala que tem que trocar, o vendedor fala que vai trocar a bucha. O que, que você faria? Você aceitaria a troca da bucha? Você aceitaria? Aí eu falei pra ele, ó, nessa troca aqui tem óleo da direção, tem óleo do câmbio. Nessa parte, eu falei na frente dos dois. Essa parte vai em revisão pós-compra. Então acho que o dono, o comprador paga. Mas essa parte de suspensão aqui, amortecedor, de mola quebrada, rolamento do cardan frouxo, isso tudo aqui é você. Aí tinha o rolamento, o retentor do pior que existe, óleo errado, óleo 140 diferencial de Hilux que usa LSD. Cara, o caos de oficina acabou de acontecer, tá meio nervoso aqui. Eu tô meio nervoso. E aí, cara, eu falei, nossa, o cara, o vendedor era meu considerado mesmo, cara, considerado o cara. Sabe? E agora eu fui comprando e vendendo carro. E ele contou assim com a boca cheia. Eu gastei 700 reais numa revisão. Falei, cara, eu fiz a revisão da minha moto, a antiga, motor e a revisão na moto ficou 2.800, uma moto, pô. Você ia falar que gastou 700 reais, Hilux, doido. Quer esse carro de oficina aí? Quer esse carro de oficina? Escreve no comentário aí. A caminhonete tá ali, tô olhando ela. Deixa eu terminar. Tô até nervoso aqui. Eu tô nervoso. E aí, deixa eu terminar. E eu vou ver se eu conto esse caso ou deixa eu ver. Deixa eu terminar. Falei, tô vendo um caso de oficina, né? Aquele do cliente aqui que eu falei que me ajudou. Não... Nossa, tem dois casos pra contar. João Cruz. Meu amigo, sou o João, tenho uma caminhonete Hilux, ano 2000, ela tá com rangido no motor da direção. É nem só trocar ou só lubrificação. Eu falei, trocar, mas leve o mecânico para avaliar. Gente, eu não tô vendo a caminhonete, certo? Obviamente eu não estou vendo, mas eu trocaria, gente. Peça de suspensão rangido, você troca. Não, Neto, eu tenho bico de engraxar. Bico de engraxar em peça de suspensão só serve para entrar água. Por que que não entra nas cruzetas? Porque a cruzeta tem um mecanismo diferente de trabalho. Na suspensão, é impressionante como o tal da engraxadeira diminuiu o bidu do pivô. Compra o pivô blindado
engraxa, sem graxa, sem engraxar. E essa peça mostrou a direção, se tá rangindo, eu acho que ele tá empenado. Por isso que ele tá rangindo. Deve estar tá encostando na capa. Talvez seja aí a fonte do rangido. Então, troca, beleza? Então, gente, peça suspensão, começou a rangir, troca. Não faz igual o cara que quer que troque as buchas amortecidas, vende a caminhonete, troca a bucha. Aí o cliente comprou para viajar no final do ano, falou pra ele, Neto, eu vou para São Paulo e vou para Paraná com ela. Rapaz, então eu vou ter que fazer uma visão pós-compra, padrão pro Golo Águia. Levou o orçamento, rapaz. Eu falei, cara, quer tirar a caminhonete daqui? Aí o comprador já falou, eu vou devolver o dinheiro, hein. Vamos ver, sexta-feira vai resolver isso aí. E eu conto o que aconteceu. Lázaro Rezeguini, ele falou um negócio sobre aquele pneu Michelin LTX Force. Ele falou assim, ó, esse modelo escama e tem desgaste regular, defeito do modelo. Eu já falei pra vocês que eu não gosto muito desse LTX Force, né? Eu acho ele que não é um padrão Michelin. É um tipo de um pneu meio comercial, meio... Não é padrão Michelin, não. Eu acho ele também, eu sinto isso. Ele desalinha, ele não performa uma alta quilometragem, entendeu? É bem estranho esse comportamento dinâmico desse pneu LTX Force aí. Não chego a dizer isso aí, que é um defeito, mas eu não gosto da dinâmica de trabalho dele. Michael Pesavento, sensacional. Se não verifica o diferencial... Se não verifica o diferencial, não descobre aqueles pedaços de ferro no bujão. E pelo fato do óleo estar abaixo, poderia dar um problema maior. Aí o cliente ia perguntar, por que não verificou? Melhor pecar por excesso do que pela falta. Nota 10. Exatamente, senhores. O cliente veio fazer uma revisão aqui, eu contei no vídeo. Ele fazia em outro lugar, mas o filho dele acompanhou o canal e falou, pai, leva lá. Ele veio e a gente entregou para ele o nosso protocolo Águia 1 de revisão. Então, tem carro que se mostra. Pois, outro carro se mostra outra. Para não ficar repetitivo, deixa uma novidade para o outro vídeo. Porque você sabe, no BDA todo vídeo tem uma novidade. E aí, o que foi que eu fiz? Eu sei do estoque diferencial, sei do diferencial dianteiro. Quantidade de água. O diferencial dianteiro e no traseiro tinha que tirar lá por causa da outra revisão. Aí eu falei, como vai alinhar? Vamos ver no alinhamento, que dá pra ver no alinhamento ali, gente, é só tirar, só. E aí a gente fez no alinhamento ali, dá pra tranquilamente, inclusive quando eu comecei na mecânica, eu trabalhava no posto, obviamente, na mecânica não, gente, quando eu comecei a mexer com o carro, eu era lavador do carro, do lado tinha a troca de óleo, era uma rampa, uma vala, igualzinha a minha, igualzinha, certo? A gente parava os carros embaixo ali, parava caminhão, carro, aí era um postão daqueles fudidão, a rampa era comprida, parava caminhão junto, depende do caminhão, né? Uma carreta, só cabia uma carreta, tinha uma vala que tinha cabia uma carreta em cima. Porque às vezes o cara ia com a carreta engatada para trocar óleo. Enfim, aí cabia três carros, duas caminhonetes, um caminhão, caminhonete, um caminhão, carro, e aquele viseiro. E era numa rampa daquela que fazia a troca de óleo, então... A vala é o lugar da troca de óleo. Hoje foi no elevador para ter o acesso da revisão em vários itens. Mas a troca de óleo tem que ter feito em vala. E claro que eu tô falando isso porque daqui a pouco o Zé Frizinho vai mais. Você viu na vala? Não sei como é que não falaram ainda. O Zé Frizinho não, né? A turma dos malvindos. É. Como é que eu falo? Dos malvindos? É a turma dos malvindos aí, ó. Como é que é? Peidou. Paulo Evandro, por que a Toyota não atualiza esse problema do radiador? Aí o Reinaldo Tino recomendou assim, ó. Eu acho que não é defeito, e sim o uso brutal em estrada de terra, devido a correr as trincas. Aí ele falou assim, ó, isso não é defeito nenhum, apenas desgaste normal como qualquer outra peça. Naquela caminhonete, inclusive uma que eu acabei de citar agora, 74 mil quilômetros, que fez o protocolo Águia há 74 mil quilômetros atrás e agora fez de novo o óleo do câmbio. E trocou o radiador por quilometragem. Eu também acho, gente, que o radiador, se trocar nesse caso aqui, acho que se não me engano era 280 mil, mais ou menos, não era isso? Nesse caso, não é um defeito, é desgaste natural que qualquer peça teria, certo? Então tá tudo em casa. Agora, nos modelos semi-garboso, principalmente o semi-garboso, de 2002 a 2004, cara, aquele deu problema de radiador, hein? Era com 90, 100 mil furava. Alguns SW4 de 97, também de 97 a 2000, também dava problema. Então, e naquela época, gente, ainda era tabu usar aditivo de radiador, era tabu. Era muita água, era aditivo, às vezes, colocava anticorrosivo em radiador naquela época. Era um tabu. Então, aqueles teve muito problema.
Daí eu ensino vocês que tem prazo de validade com aquelas quilometragens que vocês já viram trocando. 200, 230 mil, que vocês já viram trocando aqui. Eu troquei na trovada com 120. Por quê? Eu falei, cara, eu sei do histórico. Já tô numa revisão dessa aqui, com um novo aí. E tá lá. E a caminhonete não passa do meio. Vou viajar final do ano. Pra onde nós vamos viajar? Pra Santa Catarina! Então, tá chegando a hora, daqui 40 dias, ou esse ano, se Deus quiser, nós vamos lá na serra. E você, nós vamos na serra do Rio do Ar. Esse ano, viu, só falta um... 40 dias, 50 dias. Só 50 dias pra viajar. Aí, senhoras e senhores, existe prazo de validade. Outros que vai durar a vida toda, sei lá, não sei. Enfim, radiador é manutenção. Mas hoje em dia, como eu já falei, não se usa mais água em radiador. É o fluido pronto para uso e acabou. Não fique desdobrando. Ah, eu preciso comprar uma água porque eu vi na internet que eu tenho que levar num cara lá, meu carro. Ah, para. E para encerrar o Mergulho Mecânico Netão de hoje, o garrado na orelha do canal, Valdir Menardi. Ele foi... Ele tava no encontro esse ano, comprou a camiseta do canal, garrado na orelha, tem uma garbosa. Ele tem uma senhora garbosa, 2001, cinza pérola, que garbosa não é prata, garbosa é cinza pérola. Sensacional. Cheia de adesivo, emperequetado, turbinada, pneuzão, amortecedor, kit altura, sensacional. Kit altura não, erguidinha, ela tem barra de torção. Sensacional. Eu tô só esperando o dia que ele vai vir aqui. Né, Valdir Menardi? Tem que fazer o caminho de Piedade de Compostela, hein? Você tem esse sonho, não tem? Fala nos comentários aí. Aí ele mandou aqui, ó. Hashtag Pergunte Mecânico Netão. Netão, na bomba de vácuo do modelo garboso, as paletas de bateria trabalham seco ou lubrificada pelo óleo do motor? Obrigado. Trabalha pelo óleo do motor. As paletas da Bactelite. Eu preciso chamar aqui os universitários. China! Deixa eu lembrar aqui agora. O óleo do motor entra, lubrifica o eixo, ela faz o vácuo. Não, o que lubrifica... Ô, China! Bomba quente. Não, a bomba de vácuo, não, bomba de vácuo. O que faz o vácuo é a paleta, né? O Bactelite. Então é sem óleo, só tem ar ali, beleza? Deixa eu só confirmar. Ô, Diogão, o China tá por aí? Oi? O China tá por aí? Tá aí. Pergunta pra ele ali se a bomba de vácuo, o Bactelite da bomba de vácuo é lubrificado pelo óleo do motor. É só o eixo da bomba de vácuo, né? A bomba de vácuo, onde a câmera de vácuo só tem o vácuo, não tem óleo. O eixo da bomba é pelo óleo do motor, modelo garboso. Sim. Mas a câmera não, né? Eu vou perguntar pra ele lá. Pergunta lá pra ele lá. Senhoras e senhores, eu não sei tudo. Combatente, eu não sei tudo. Então eu tô aqui pensando aqui agora. Essas perguntas, tá vendo? É bem de bate-pronto. Essas perguntas não fazem pensar. Coisas que eu deveria... Como eu não tenho certeza, vamos ver o desenho do Mickey. Aqui é Sonic mais vampiro. É igual. Tadã. Esse é a capa aqui. Vermelho. Tadã. E o outro desenho? Esse aqui é o monstro do novo jogo misturado com outro monstro. Então, senhoras e senhores, vocês viram aí mais um carro de oficina acontecendo hoje. Todo dia tem. Gente, eu não mexo com garagem. Impressionante a argumentação deles, cara. Eles não querem fazer revisão do carro. Certo? Eles não querem fazer. Se eu contar que a coisa com a direção tá rasgada e o cara trocou a articulação. Falei, rapaz, e as peças com essas marcas? Retentor, aquela marca com A, retentor do peão, tá vazando. Aí ele falou, não, mas não tá pingando lá em casa. Falei, cara, te mostrei o vazamento. Você mostra o negócio, cara, tem, mas é impressionante, gente. Rapaz, por isso que não tem algumas coisas que não, você tem que ter a natureza esquisita pra trabalhar com isso, né? Tem que ser uma natureza esquisita, porque não pode, cara. Aí, eu não sei a negociação deles. Qual é a quilometragem? Mas eu falei, quilometragem, na minha opinião, é quilometragem não, garantia. Garantia é treino de força, porque é um motor diferencial. Aí eu falei, agora amortecedor e mola quebrada, enrolamento de cardanche, tem que estar bom aí. Não foi revisado? Não foi visto aí? E o... Cara, é complicado, né? É complicado. Por isso, sabe o que vocês têm que fazer, senhor? Compre um carro bom, estruturado,
tira o desconto dele, tudo que der pra tirar e compra sem garantia. Entendeu? Compra tudo trato certinho e compra sem garantia, beleza? Ô China, chega aí. Vem aqui, China, vem aqui do meu lado aqui. Vem aqui do meu lado aqui. Vamos responder junto aqui essa aqui. Vamos responder junto aqui. Você não pede pro mecânico junto aí, menino chinês? Vai lá. Ó, o Valdir perguntou assim, ó. Na bomba de vácuo do modelo Garboso, as paletas de bacterite trabalham seco ou lubrificada pelo óleo do motor? Não, mas é só o eixo, né? Na paleta. Entra dentro da paleta? Entra, né? Tem até aquele retorno, né, que nós... Então, mas ele não é só pro eixo da bomba, não. Pode falar? Olha o Diogão. Não tem maior exemplo, tem oportunidade de promotor. O alternador tá montado ali com os caninhos de retorno no bloco. Vamos lá. Olha que final épico aqui agora. Olha que final épico. Vamos lá. Vamos lá, amigo. Vamos lá ver isso, amigo. De perto. Chega aí, Chininha. Vem aqui, meu filho. Vamos explicar aqui. Bom, aqui, senhoras e senhores. Olha que beleza de oficina, hein? Olha lá, ela lá. Olha lá, ela lá. Esse aqui, sabe quem que é? É o bloco do Basti. Então, senhoras e senhores, para quem não sabe, aqui está o alternador. Aqui está a bomba de vácuo, certo? Aqui é a alimentação de lubrificação. Aqui é a saída de vácuo e aqui é onde é produzido o vácuo. Aqui, quando a gente está trocando as correias do alternador, a gente solta esse parafuso para ele afastar um pouquinho pro, o alternador ir mais para frente. Às vezes ele fica até frouxo, porque vem na correria você esquece de apertar novamente. Então tem uma manha aqui, beleza? É daqui que sai o vácuo, beleza? É daqui que sai a bomba de vácuo. Olha aqui, cadê meu boné? Cadê meu boné que você pegou? Beleza, senhoras e senhores? Show de bola, né? E aí, você assistiu a live de terça-feira? A live cristã? A primeira com o Netão? Gostou? Quarta-feira, próxima quarta-feira, não esqueça, com um convidado especial. Show de bola? É isso aí. A do Basti, infelizmente, o motor tem que trocar tudo. Tudo, tudo, tudo. Essa aqui é a caminhonete do guincho. Olha só, essa aqui é a caminhonete que chegou no guincho. É essa aqui que vocês viram os vídeos aí. Essa aqui é uma Brutal que tá fazendo. E essa branca ali, ó, que é o do caso de oficina aqui. Agora que eu fiquei nervoso. Nervoso não. Eu fico nervoso. A gente fica, se estressa. Só se estressa, beleza? Mas qualquer coisa, depois eu conto pra vocês. Ou não conto, não sei. Gostou desse final épico aí do vídeo de sabadão? Olha lá ele trabalhando. Ele ia fazer uma burla. Então, senhoras e senhores, tamo junto aqui, ali ó, a Pajero branca, tá na baba de águia, ali ela ali ó, tá na baba de águia, tamo encerrando, sexta-feira, cedo, a gente acaba de finalizar ela. Vamos botar ela aqui ó, tranquilo? A F1000 também, agora tá pronta também ó, olha aí, como é que ficou a F1000. Essa aqui, acho que tá pronta, acho que ficou pronta. Vou confirmar certinho ali que... Ah, tem um motor de partida esperando agora. Depois eu conto a história dessa aí. E aqui, os para-choques, a gente deu talento nos para-choques da F1000, certo? Então é isso aí, do Basti tá ali. A ZZ Top tá no gabarito, Garbosa, certo? A ZZ Top tá na tapeçaria. F1000 tá pronta. Da carta na baba de águia. Tá tirando o motor de partida, vou ver com o Diogão o que foi resolvido ali. Vai ter o vídeo de todos esses... dobramento, e a do Basti tem que fazer o motor inteiro, vamos usar só as bielas e o cárter, e só o resto tudo tem que trocar, infelizmente. Show de bola, olha lá ele. Eu não vou aí dentro, só fazer uma fatiqueza. Não, vai, olha lá, vamos encerrar, vamos encerrar. Ah, auto mecânico. Ai, auto mecânico, agora eu vou respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.